borracha, mano. Esse áudio foi feito por N4 Trembala. Vitor, minha data. Thiago, mais bravo. Moda casual de luz, do chique confortável. Do estilo tchutchuco, ela gosta. Amável, moda casual de luz, do chique confortável. Do estilo tchutchuco, ela gosta. Amável, regula fit, jacaré bordado. Camisa apertada, preto chique, acostumada. Usa grife, cheio de mar, se abriu no coxo. Vira um pantano dentro de casa, estrela. Depois me treina. Se tu pode alucinada, alucinada.